Come on, honey. Go, sweetie. Good boy. Good boy. Você tá perto, ele é muito novo. Good boy. Ai, tá quanto sol. Volta, volta. Tá contra o sol, vem pra cá. Aqui. Aí cata ele. Olha. Não, senhor. Não, senhor. Larga isso aqui. Viado. Que pegar tá bom, caramba. Isso.